Gilberto Mosto apresenta Mestres da Oratória. Olá, Mestres da Oratória e o novo projeto de comunicação. Falar em público sem medo e convencer as pessoas. De acordo com a sua profissão, de acordo com o local, o momento que você será ali alvo de uma apresentação antes da sua palestra, é importante que você se molde e adeque-se ao tipo de evento. Sabemos que temos vários eventos. Você pode ser um palestrante num estádio de futebol, em local aberto. Você pode estar num comício em cima de um caminhão. Você pode estar num auditório com 400 pessoas e um púlpito. Você pode estar também numa sala de reunião para um projeto com 20 pessoas. Ou você pode estar num tribunal de júri. Então, nesse momento, você tem que entender que as condições de lhe apresentarem já faz com que as pessoas o julguem de certa forma e já imediatamente vão ponderar o grau de credibilidade que lhe darão. E não estou dizendo de você ser pós-doc, graduado, não é nada disso. É realmente, quando for apresentado, se a atenção das pessoas estará, neste momento, voltadas ao protocolo. Assim, a forma protocolar de você ser apresentado é muito importante. Para que chamemos mais a atenção, eu prefiro, frente à minha apresentação, à minha palestra, 4, 5, 6 slides depois, eu pauso a apresentação e faço a minha própria apresentação. Enfim, para que você entenda, peço ao protocolo, única e exclusivamente, que diga: e agora vamos receber o palestrante Gilberto Mosto. Ponto. E quando eu já entro diretamente para chamar a atenção. Este exemplo é meu. Você pode usar qualquer um que você achar interessante. Mas, ao eu primeiramente fazer, mas quando eu já entro para impactar. Senhoras e senhores, muito obrigado pelo convite. Dos que aqui estão hoje, sairão, tenho certeza, com uma bagagem incrível, inédita e consistente a respeito, e digo o tema. Hoje aqui falaremos sobre isso, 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 isso e isso. Você vai ficar sabendo como fazer isto, isto, isto e isto. A partir de agora, nosso encontro será altamente resultante de positividades na sua carreira e principalmente no trabalho que você desempenha. Aí eu entro. Sou Gilberto Mosto e os slides mostrando. E aí eu faço ali um relatório de todas as minhas qualificações e depois eu dou continuidade na palestra. Eu uso este sistema. Você pode usar qualquer um, mas fique atento numa condição protocolar de que quando o protocolo inverte profissão e o nome da pessoa a ser apresentado. É muito importante que, primeiramente, o protocolo diga a sua qualificação e depois o seu nome. Por quê? É simples. Normalmente, se o protocolo disser: vamos receber o professor, comunicador, jornalista, radialista Gilberto Mosto. Todo mundo bate palma ao final do meu nome. Se ele disser o contrário, vamos receber Gilberto Mosto. Todo mundo bate palma e ele vai dizer comunicador, jornalista, radialista e ninguém ouve as qualificações, porque as palmas estão cobrindo. São detalhes importantíssimos.
Mas se você se deparar com algo muito próximo disso, peça ao protocolo que na sua apresentação inverta. Diga para ele, por favor, já é um padrão de minha apresentação que você fale todas as qualificações e depois você diga meu nome. Pode ser? Eu agradeço muito, muito obrigado, você é muito gentil, parabéns pelo seu trabalho e pronto. Porque aí sim as pessoas ouvirão as suas qualificações ali detalhadas no protocolo, o seu nome e aí virão os aplausos. São detalhes que farão da sua oratória diferenciar-se de todas as demais. São detalhes que farão da sua apresentação a mais lembrada de todas. Principalmente se você estiver trabalhando em um seminário onde virão outros e outros palestrantes, colegas junto a você. Dicas de mestres da oratória. Voltamos no próximo vídeo. Comunicação, Media Training e técnicas de falar em público. Mestres da Oratória, com Gilberto Musto.